Pegou alguma coisa? Você não vê que tô pescando numa lata? E ainda pergunta pelo peixe? Tá ficando louco, é? Cara, você tá mal. Você tá muito mal. Tá doidinho. Tá indo pra onde? Ah, pra minha casa, idiota. Tem muito farol, quando vai chegar em casa? Ah, tá vermelho. Você não tá vendo que o farol tá fechado, hein? Tá vermelho. Você tá ruim da cabeça. Você tá louco, sabia? Você tá louco. Precisa de tratamento. Tratamento de choque, viu? É o que eu acho. Vai por mim. Já abri o farol. Ah! Tá vermelho. Tá verde. Vermelho. Vermelho. Ei, você quer que a polícia me pegue, hein? Por passar no farol vermelho? Você quer me ferrar, né? É coisa de maluco. É coisa de maluco.